Esse aqui é o rolamento novo. Rolamento novo. E esse é o rolamento velho. O rolamento novo ele não faz barulho, ó. Não escuta nada. O velho já tava. Rolamento velho. Esse aqui já não roda mais. São dois rolamentos. Vou abrir o outro aqui. Esse aqui é um rolamento de um ventilador da Vente Silva. Um rolamento novinho. Ele vai aqui, ó. Um rolamento que não precisa ser batido. Os dois rolamentos novos. É só encaixar. Ele vai aqui dentro. Bom, deixa eu montar aqui certo agora. As peças. Pessoal, esse ventilador aqui, ele chegou a travar, tava fazendo muito barulho por causa dos rolamentos. Queimou o capacitor. O capacitor aqui é novo. O outro capacitor que tava, eu troquei a... Já tirei ele. A capacitância não tava dando força pro capacitor trabalhar.